y a te ver trofica por aquí. Si quiser ver los archivos y las memorias emocionantes, está disponible un teleplay. Fique ahora con tele noches y a segunda hechizando. Un fuerte abrazo y a te a próxima. Olá, boa noite para você, hoje é sábado, 11 de julho de 2020, e são 7 horas em ponto no horário de Brasília. Veja os destaques no Telenotícias Primeira Edição.